Ele é um de nossos maiores músicos, reconhecido como um de nossos maiores guitarristas e bluesman. Mas hoje ele também vai nos falar de outra de suas grandes paixões, além da música. Ele vai nos falar dos quadrinhos, dos gibis. Ele vai destacar 5 dos melhores quadrinhos que mais o marcaram em sua vida. Direto da Escócia, de onde tem morado nos últimos anos, o primeiro e único André Cristóvão. Saudações escocesas, meus queridos. André, pra quem não te conhece, quem é você? Pô, velho chato. Astrologicamente, eu sou um virginiano com ascendente em virgem. Um virginiano com um ascendente em virgem. Aquela pessoa que, pra quem, se não está perfeito, não está bom de jeito nenhum. Mas, André, acima de tudo, você se define como um músico, não é? Eu sou um músico. Acima de tudo, eu sou um músico 24 horas por dia. Toca música na minha cabeça o tempo inteiro, não dos outros, mas tem sons, né? Tudo tem uma relação com música, com tempo, com espaço. Então, a minha apreciação de arte começa a partir dessa estética. Então, eu sou um músico. E você já nasceu lendo quadrinhos, André? Eu aprendi a ler para ler o Batman. Em 1965, eu peguei sarampo. 40 dias de casa, né? Então, quarentena, eu já comecei, eu sou profissional em quarentena, né? Eu comecei com sarampo. A minha mãe foi na banca de jornal e comprou um almanaque do Batman. E eu olhava aquelas figurinhas todos os dias e eu pedia para ela ler para mim. E dentro desse almanaque do Batman, da Ebal, tinha um almanaquinho, que era um texto. E aí a minha mãe leu para mim. Eu comecei essa compulsão de toda vez que saía gibi, eu ia atrás do Batman. Aí eu descobri o Fantasma também. Então, Batman e o Fantasma. E eu fui comprando, Eu tinha 5, 6 anos de idade. E eu nunca parei de comprar. Olhem só, essa aí é a face de um colecionador satisfeito com o seu vício. Mas, André, como você começou a colecionar nos anos 60, muitas raridades passaram pela sua mão, não é? Você vai morrer. Eu tinha o Fantasma número 1, cara. Não a reedição. Eu tinha de 53, eu nasci em 58. Algum primo meu tinha isso, me deu. Quando eu estava com uns 10, 11 anos, eu escrevi para Ebal e eles me mandaram tudo o que me faltava de Batman. De repente, não é que chegou assim um pacotinho de... Chegou uma pilha de gibi e eu quase surtei, porque tinham todos os Batmans que eu não tinha visto. Então, eu comprei Tio Patinhas número 1 na banca. Eu comecei a colecionar Tarzan, que tinha começado a série Lança de Bronze. Pela Ebal, eu consegui recuperar toda a coleção da Lança de Prata. Eu sei que até uns 14, 15 anos de idade, quando eu entrei no universo da guitarra, tudo isso estava perfeitamente organizado num quartinho na minha casa, em pilhas separadas. E aí, eu dei para o Sérgio Amaral. Perdi jogando botão, mas... Se você aposta, porque não está fazendo mais diferença. Sérgio Amaral é um grande fotógrafo e fotojornalista brasileiro, ganhador de 2 prêmios ESSO e foi amigo do André Cristóvão na infância e, pelo jeito, jogava melhor botão. Aí, quando eu fui para os Estados Unidos, eu me interessei pelo Conan, muito antes de ter filme. Eu achei a história interessante e eu comecei a comprar o gibi. Eu tinha a coleção do Conan do Barbarian, eu tinha a Espada Selvagem do Conan Nacional, que eu dei para um garoto que estava estudando desenho. E eu tinha a coleção King Conan inteira, que eu ainda tenho. Isso daí está aqui na casa do meu filho. E o Neil Gaiman, o famoso escritor inglês de quadrinhos, livros, séries de televisão, o Gaiman é meio que responsável por uma tragédia pessoal sua, do ponto de vista de nós apreciadores dos quadrinhos, não é? Eu falo que o Neil Gaiman destruiu minha coleção de gibi. Ele é o único responsável por eu parar de colecionar gibi. Porque quando acabou o número 20 do Gaiman, todas as histórias da Marvel pra mim, tudo pra mim era previsível. Batman era previsível. Eles iam matar o Robin, ia aparecer outro Robin. O Batman ia morrer, ia ressuscitar, quebrava a espinha dele, ia arrumar uma injeção, o Super-Homem ia salvar, ia trazer alguma coisa. Qualquer coisa. Porque o herói não pode morrer. O Gaiman acabou com essa história. Ter conhecido ele também, ter conversado com ele, ele fica chocado que eu tinha feito músicas a partir da história. Meu disco 2120 tem 2 músicas, uma para Calliope, porque a última página do Calliope, quando o cara que era detentor dela, ele fala, ela me traz inspiração, e aí o Sandman fala assim, então é a inspiração que você quer? E ele dá inspiração infinita. E o cara acaba papel, aí ele começa a escrever com os dedos, então a parede dele marcada de sangue. Aquele momento, para mim, eu falei assim, eu acabei de ler a melhor história da minha vida.
Ah, porque aquilo, para quem é um criador, para quem compõe, eu já tinha dois discos gravados. Antes disso, eu já tinha feito música, um disco inteiro para aquele vinil, música para Rita, música com Marcelo Nova. Eu tinha feito música para o Rick, o rei do Menudo. Eu fazia e ganhava um carro no dia seguinte. Não é um troço que você faz porque, ah, eu gosto do Menudo. Não. Eu preciso de uma música para pôr no disco, essa música vai tocar na rádio. Você faz, eu faço. Ganho um carro. Por isso que eu falo, eu sou um músico. Tenho formação acadêmica em música. Estudei em conservatório, fiz faculdade de música até o terceiro ano, fui para os Estados Unidos, me formei em instrumento, dou aula há 35 anos. Então, quando eu vi aquilo, eu falei assim, é a bênção e o pesadelo, né? É uma infinita fonte de criação, de ideias para você. Dá para você fazer um disco. Eu posso sentar hoje com aquela, é a última página, abro, leio aquilo e eu tenho matéria-prima para me alimentar um disco. Aí teve aquela outra edição, uma ou duas depois, e o Calypso foi o 17, é que ele fala sobre nada, a grande paixão da vida dele, em que tem aquele ritual, o rito de passagem. E por causa daquela história que me marcou muito, por causa da minha relação com meu pai, saber que ele é ausente, está presente, foi o que ficou para mim daquilo, né? Meu pai morreu no meu aniversário de 20 anos. Então, aquele momento, aquilo marcou muito para mim. Então, eu fiz uma música chamada Spear Dance. São duas vinhetas curtas, né? Tem Calliope e Spear Dance, que são duas músicas feitas com afinações especiais no disco 2120, que eu gravei em Chicago em 90. Então, isso já nos diz quais os primeiros quadrinhos que nós vamos acabar falando hoje. A série Sandman, especialmente os números 17 e 20. E quais outros quadrinhos que você pode falar pra gente que marcaram você? Chama-se Batman Jests. São três edições do Batman, em que ele encontra um mendigo no meio da rua tocando. E ele fala, isso é impressionante, um homeless tocando saxofone dessa maneira. Esse cara, a sensação que eu tenho é que eu estou ouvindo Charlie Parker. Batman Jazz é uma minissérie publicada em meados dos anos 90, escrita pelo Gerhard Jones e desenhada pelo Mark Badger, que tem um traço cartunesco muito, muito expressivo. Infelizmente, essa série nunca foi publicada no Brasil. E por que ela te marcou, André? É sobre jazz. É daquelas séries atemporais do Batman. Então, ele está ali para resolver o assassinato do Charlie Parker. A morte do Charlie Parker, o assassinato do Charlie Parker, o que é que acontece com o Charlie Parker. E eu nasci no mesmo dia do Charlie Parker. Eu fiz 62, dia 29 de agosto, e o Charlie Parker completaria 100 anos, né? Tem algum arco especial das histórias do Conan que você pode falar pra gente? Existe um período do Conan, é quando tem o Devourer of Souls, que era aquela criatura invencível que parecia um cavaleiro medieval que sugava a energia das pessoas e comia como se fosse um verme. O nível de criatividade daquilo era excitante. Mas como é possível criar uma música para isso? Vamos pensar. Se eu tivesse que fazer a trilha sonora disso daí, que tipo de som teria? Então, sem querer fazer trilha sonora para ninguém, mas a música é inspirada por ele. E qual outra HQ, além dessas, teria te marcado tanto assim? Será que tem alguma aí que marcou tanto você assim? Enemy Ace. Fantástico. Opa, sem dúvida, essa é uma de minhas preferidas. Enemy Ace, publicada no Brasil com o nome de As Inimigo, um poema de guerra. É uma graphic novel escrita e pintada pelo genial George Pratt. E por que essa HQ marcou você tanto, André? Primeiro, a questão da técnica de pintura. A história é boa, mas o momento mais dramático e o que é aquilo que é apunhalada no coração da história é quando o grande herói da Alemanha, o mais perfeito aviador da história da Alemanha, ele é abatido e ele cai no meio do campo de batalha, e ele que tinha não sei quantas mortes é obrigado a matar com as mãos um único jovem, um soldado, ele já era mais velho, mata um jovem para arrancar a máscara de gás para poder sobreviver. Ele é um barão e, de repente, o barão tem que enfiar a mão na lama para sobreviver, matar um cara com as mãos, arrancar uma baioneta, escapar do ataque, matar um cara. E isso me assustou durante muitos anos. O quanto de controle eu tenho, o quanto meu ego precisa dessa proteção, o quanto eu tenho que estar apto
para me defender de uma violência. E qual será que vai ser o último quadrinho que você vai falar para a gente hoje? O surgimento do Doutor Estranho, o personagem, da forma com que ele chegou. Eu conheci os gibis nos anos 70, quando ele saiu, os anos 60, 70, eu li isso. Na época eu achei bacana e tudo mais, mas hoje em dia eu consigo, por causa da vivência e ter tocado com pessoas tão importantes e circulado em lugares onde pessoas muito famosas iam nos visitar, com a Rita e Roberto e com o Raul, eu percebi que alguns egos eram tão grandes. E quando eu assisti o filme do Doutor Estranho e eu vi o desespero dele quando o ego dele é destroçado, aquilo foi uma chamada, você foi um puxão de orelha, falou assim: você não está passando por isso, você nunca chegou a esse patamar, mas você não sabe para onde a vida vai. Então, desde já, se você tiver que fazer uma escolha, escolhe a próxima. O de servir, o de compartilhar, o de doar, o de deixar passar. Porque de todas as bagagens que eu tive na minha vida, e já carreguei muito equipamento, o mais pesado de todos é o ego. André, conta pra gente como foi o seu encontro com o Neil Gaiman. Quando você finalmente mostrou o disco com as músicas compostas para os personagens dele. Mas antes, um recado rápido. Hoje em dia, é bem difícil acharmos aquele presente perfeito que vai realmente emocionar e alegrar quem nós gostamos. A boa notícia é que os retratos são esse presente perfeito. Quem recebe sempre se sente valorizado, sejam mães, parentes, companheiros. Se você quer mostrar para alguém quão especial essa pessoa é, um retrato encomendado é garantia de sucesso. Então criamos um meio fácil de encomendar pelo link que você encontra aqui embaixo, no comentário fixado. Você pode escolher técnicas e formatos, opções de pagamento e de frete. Mas claro que a quantidade de encomendas que eu posso pegar é limitadíssima, porque são obras personalizadas, feitas com qualidades artísticas únicas. Então, somente os primeiros encontrarão todas as opções abertas. Corre lá! E aí, André, como é que foi lá com o Gaiman? Quando eu dei o disco para ele, foi na primeira vez que ele veio para o Brasil, e ele entrou pela porta do Sesc e ninguém reconheceu ele. Aí eu vi, parei, saí, levantei, encostei ele de lado. Esse meu primeiro disco, eu sei, o pessoal da Devir já tinha marcado, por isso que eu trouxe, porque eu sabia que eu ia te encontrar. Leu o nome das músicas, ele falou assim: Calliope. Eu falei assim: por causa do You Spear Dance, por causa da história da Nada. Você fez música para as minhas histórias? Eu falei assim: cara, suas músicas têm som, suas histórias têm som. Elas tocam, eu tô ouvindo o som, tá acontecendo tudo ao mesmo tempo. Pô, a gente precisa conversar depois. Eu falei: antes de The Pânico, tô, que é o Sandman número 1, ele escreveu Sweet Dreams. E no dia seguinte eu fui lá conversar com ele. O link para conferir o desenho terminado em alta resolução vai estar aqui na descrição do vídeo. Assim como também estarão os links para as redes sociais do André e para o curso de guitarra que ele está oferecendo, que é uma oportunidade única para aprender com um dos maiores músicos do país e que é esse coração de ouro, essa simpatia de pessoa. Sejam gentis com vocês em todas as suas ambições, mas extremamente dedicados. É o que faz funcionar. E não se esqueça de compartilhar o vídeo, dar o like e se inscrever aqui no canal, porque é isso que nos incentiva a continuar a fazer esses vídeos que dão um trabalhão, mas que são uma satisfação poder mostrar essas joias escondidas para que vocês possam apreciá-las. Abração!